Eu não aguento mais ganhar desse cara. Quem? Raimundo Nonato. Olha a cara de desolação. Raimundo Nonato. Mas eu vou mostrar o Só placar. pena quando tu joga Eu no vou gol. mostrar o placar. Eu vou mostrar o placar. Ah, foi na hora do gol, gente. Sensacional. Olha, 6-1, vocês viram? Ele tá aproveitando, é. Ele jogou a bola. Ele jogou a bola pra fora, jogando sozinho. Mano. Placar, gente. Tá vendo aí? Eu não aguento ganhar tanto desse cara. Fui!